Ela fez também um pudim de geladeira. Isso daí qualquer criança consegue fazer. Vamos dar uma olhada. Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo neste TV. No vídeo de hoje vim trazer mais uma receitinha, só que dessa vez vou ensinar para vocês como fazer o pudim de leite. Para começar, eu vou preparar essa receita na geladeira, mas tem outro jeito, que é no forno. Tem no forno não, né? Tem. Então a gente vai precisar de 1,5 xícaras de creme de leite. Aí eu vou falando e vou colocando aqui, tá bom? Uma xícara e meia de leite. Uma xícara e meia de leite condensado. E aqui é a nossa primeira parte. Aqui já no liquidificador. Mas antes da gente colocar meia xícara de água e um envelopinho de gelatina sem sabor, a gente vai colocar eles um pouquinho no micro-ondas para dar mais quentadinho. Então eu vou colocar aqui a gelatina na água. E a gente vai levar acho que uns 30 segundos mais ou menos no micro-ondas. Ou você pode colocar na panela. Agora a gente já deixou ela no micro-ondas 30 segundinhos. Ou você pode deixar até menos para você ver quando ela já está mais misturada com a água. Então ela não está mais aquele consistência de gelatina. E também, se você não quiser usar o micro-ondas, você pode aquecer ela no fogão, ó. Ficou aqui. E aí, agora, a gente já vai conseguir colocá-la aqui no liquidificador junto com os outros ingredientes. E agora, que a nossa receita já está batida aqui no liquidificador, a gente vai pegar uma forminha, essa daqui é uma forminha de bolo, que também pode servir para fazer o pudim. E a gente vai untar ela com óleo. E aí a gente vai colocar assim, ó. Vai fazer assim, com óleo na forminha. E agora que o óleo já está aqui na nossa forma, a gente vai acrescentar nossa receita, tá aqui. Como essa receita é diferente, nós vamos colocar essa receitinha na geladeira e deixar por mais ou menos umas 2-3 horas. E eu vou fazer o mesmo e daqui a pouco eu volto aqui com o resultado dela e a gente vê se a gente faz alguma calda, alguma coisa assim. Agora que a nossa receitinha já ficou na geladeira, tem mais ou menos umas 3-4 horinhas, a gente vai para a parte da calda. A gente vai precisar de 2 ingredientes, que são o açúcar, que vai ser um copinho, né, numa xícara de açúcar, e uma xícara de água. Só que aí a gente vai dar uma mexidinha aqui o açúcar, esperar ele dar uma derretida e depois a gente adiciona a água. Agora o açúcar já deu uma boa derretida aqui, ó. Vou botar aqui. E agora chegamos à parte da finalização da receita. A gente vai colocar aqui, o pudim vai vir formar ele aqui. A calda já está pronta. E olha como o pudim ficou, ele ficou nessa consistência. Eu dei uma mexida nele, mas eu vou até puxar ele um pouquinho da faca para ajudar a tirar ele da forma. A parte mais difícil. Ai meu Deus. Tcharam! Esse foi o resultado do nosso pudim. E agora a gente vai colocar aqui a calda. Ó, então ela assim por cima. Se esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Tô louca pra provar esse pudim, ó, tá com uma cara muito boa. Espero que vocês tentem fazer na casa de vocês também. E é isso, beijo, até a próxima, tchau, tchau. Muito bom, Maria se virou bem, hein?